O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e morte de cruz à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amigos, amigas, minha saudação de paz e bem. Nesse dia celebramos São José de Anchieta, na Companhia de Jesus, coordenou as primeiras missões dos jesuítas no Brasil, se torna o meu primeiro grupo grande de missionários no Brasil. E no Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos 20 a 26, nós temos a continuação dos ensinamentos de Jesus no Sermão da Montanha. Eu vos digo, se vossa justiça não for maior que a dos escribas e dos fariseus, não entrareis no reino dos céus. Ouvistes que foi dito aos antigos, não cometerás homicídio. Quem cometer homicídio deverá responder no tribunal. Ora, eu vos digo, todo aquele que tratar seu irmão com raiva deverá responder no tribunal. Portanto, quando estiveres levando a tua oferta ao altar e ali te lembrares que teu irmão tem algo contra ti, deixa a tua oferenda diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com teu irmão. A justiça dos fariseus e dos escribas era de fachada. Eles observavam a lei de forma casuística, mas não se importavam com as pessoas concretas. Se no fim da vida um escriba ou fariseu pudesse dizer, eu nunca matei, então, segundo sua compreensão, estaria em dia com o mandamento, não matar. Mas Jesus não concorda com isso. Pede mais e muito mais. Ele não apenas condena o homicídio, mas quer cortar pela raiz de toda desavença, todo ódio, todo preconceito. Segundo o ensino de Jesus, quem nunca matou ainda não está apto para o reino de Deus, pois pode estar odiando ou desprezando o próximo de muitas maneiras, bem como faziam os mestres da lei que desprezavam os ignorantes. Além do mais, relaciona intimamente o amor de Deus, o culto, com o amor ao irmão, reconciliação. Não se pode prestar culto a Deus desconexo do amor ao próximo. A justiça do reino é maior do que a justiça dos fariseus. Rezemos pelos doentes, pelos profissionais da saúde, pelas pessoas que necessitam de conforto e de ajuda. Deus eterno e onipotente, nosso refúgio em todos os perigos, olhai benignamente para as nossas aflições e angústias. Como filhos, com fé vos pedimos, concedei o eterno descanso aos que morreram, conforto aos que choram, cura aos doentes, paz aos moribundos, força aos que trabalham na saúde,
sabedoria aos nossos governantes e coragem para chegarmos amorosamente a todos, glorificando juntos o vosso santo nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Que o Senhor vos abençoe, vos conceda tudo favorável, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.